galera, eu tô aqui pra trazer pra vocês mais um vídeo de... Mais um não, vou começar um vídeo de FNAF 1. E eu estou aqui com meu amigo Bruno. Então, vamos lá. Deixa eu diminuir aqui minha thumbnail. Começar é uma vez cada um, tá bom, galera? E galera, desculpa se ficar aparecendo meu dedão, é que é exatamente embaixo que é a câmera. Então, deixa eu colocar isso aqui. Tá. Eu não vou te atender, cara. O Fox já tá fora da cortina. Vou deixar a câmera aqui. Vê o Fox. Mas aí que eu vejo ele correndo. Ouve. E vejo. Eu tô com medo. Se ele aparecer correndo. Ai, Chicas. Mano, já saiu. Tá ouvindo o barulho de panela? A Chica tá aqui do meu lado. Que lado? Ela tá desse. E tá o Fox do outro. Tá com muito medo do Fox. É, o Fox pode vir a qualquer segundo. Já a Chica não. Ó, a Chica. Tô escutando os barulhão dela. Da panela? Não, da Chica. Fazendo comida? Não. Fazendo pizza? Dá andando. Que medo! Esse aqui dá mais medo do que o 3. Uhum. Que é só um bonequinho. Ó, pelo menos a Chica já saiu. Eu acho que os fantasmas dão mais medo do que o Spring. A Chica foi pra cozinha. Cozinhar a pizza? E eu tô ouvindo o Fred. O Fred não saiu. Claro que saiu. Saíram todos. E esse Fox não tá querendo sair. Ele vai fazer tu gastar energia. Davi tá com medo de olhar as outras câmeras. E daí o Fox aí correndo. E o meu dedo só tá aparecendo, eu vou tirar essa thumbnail. Tirei. Se inscrevam no canal do Davi, deixem o like e se inscrevam lá no meu, que é Bruno Games e Vlogs. E também torçam pra que esse Fox saia daqui rápido, por causa que com esse Fox aqui ele pode em qualquer momento correr. Ele tá esperando tu olhar para as outras câmeras. Olhei, não mudou nada. Ia ficar bastante tempo. Tem algum... Ó, daí já tá o Bonnie aqui. Aonde? Tá no corredor. Quatro da manhã, 41%. Até que agora tá tranquilo. Vê se o Fred já saiu. Já saiu. Todos já saíram. E é 4 da manhã. Vai pra 5 logo, de a qualquer momento vai pra 6. Antes a gente tava tentando gravar, só que não deu certo, a gente teve que excluir o vídeo. Tinha acabado a luz e tava em 5. No último momento, foi pra 6. E o Fred ia dar o Fred ia me dar o jump scare e foi pra 6, né, Davi? Uhum. 5. O Fred tava na minha sala. O importante é que até agora não veio nenhum até a porta. Deu 4 minutos essa partida. Ai, o Fred. Onde? Bruno, eu estou escutando o som. Imagina dar 6 minutos certinho.
Mas não vai dar, vai dar menos. Ai, meu Deus. Ah! O Fox estava ali. Olha o camarada correndo. 6 da manhã. Ah! Minha vez. Amanhã. 6. Agora é a vez do Bruno, galera. Ai, quero ver passar saiu. A tica já saiu. Fox. Já tá saindo. A tica, uma boba, eu tô escutando o barulho da tica na, como eu posso dizer, na cozinha. Na cozinha. A única câmera que não funciona é a cozinha. Tristeza. Vem. Tá, sai. O Fox tá olhando pra gente, galera. Já volto, galerinha. A tica. É só uma tica. Foca isso aqui, tica. Tica tá aqui. Foca. Tá, cadê o Bonnie? Bonnie tá aqui. Bonitica, Fox, bonitica, Fox. Bonitica, Fox, bonitica, Fox. Voltei, galera. Bom, eu já tô fazendo uma coisa aqui direta pra conseguir ver todos. Tá, bom, o Bonnie saiu daqui. E bom, galera, tá, a vez do Bruno vai ser a última, tá bom? Onde é que o Bonnie tá? Gente, perdi o Bonnie de vista. Não gosto quando isso. Sai da tua porta. Sai, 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 sai. Olha, vê se tá ali. Vê agora do outro lado. Bom. A tica tá ali. Pode fechar. Não. Fecha, fecha. Eu acho que é melhor fechar. Eu acho. Ela tava com a cabeça mexidona. Eu só perdi o Bonnie. Ah, não. Fred. O Bonnie. Peraí. O Bonnie tá aqui, ó. Aham. Então, o Bonnie tá aqui, galera. Umas câmerazinhas. Eu ouvi barulho de passo. Será que ela ainda tá aqui? Não. Sai da câmera um pouco. Sim. Também tá gastando tudo de energia. Agora tenta. Coloca, coloca. Boa. Agora, não, não, não liga a luz. Agora vai do outro lado. Tá. Acho que tu vai perder. Tá em 31 e ainda tá no primeiro. 3 da manhã. Tá, cadê? Falta 3. Ali ainda tá aqui. Não, ele não tá mais aqui. Ele tá aqui nessa. Sai da câmera, sai da câmera. Ele tá nessa linha. Vamos rever se a tica tá lá e tira. Abre a porta, tu vai morrer? Abre a porta. Não. Deixa eu ver onde é que a tica tá. Tá em 22 e são 4 da manhã. Tica tá aqui. É tipo, tá. A missão é impossível. É impossível. É. Bonnie não tá aqui. A missão é impossível. E se vai ser impossível, é impossível. Ou se é impossível.